Fala galera, beleza? Quem tá falando com vocês é o Carlos, estou trazendo mais um vídeo pra vocês. Então, nesse vídeo que eu resolvi trazer um marcador de Airsoft, é um marcador G36 da Umarex. O pessoal procurou muito esse marcador porque ele é muito barato, você tá achando ele em um preço de R$700 por aí. E já vem com um grip, que não tá aqui também comigo, tá na X7 Phenom. Vem com silenciador, com red dot. Tá aqui, ó. Botei a bandoleirazinha nela. Ó como que vem o mag dela. Com munição fake. Aqui, ó. Tá aqui o retem do carregador. Tu puxa, tira, a munição vai aqui. Esse carregador aqui é mid-cap. Não é aquele chocalhozinho não, mid-cap. Aqui, ó. O safe. Deixa eu botar aqui no safe. Aqui, ó. Safe, semi e full automático para vocês. Ela tá sem bateria. Ela já vem com a bateria, com o carregador. A bateria vem aqui. Você aperta o botãozinho que tem aqui. Deixa eu mostrar. Você aperta esse botãozinho que tem aqui e levanta isso daqui, que ele sai completamente. Essa pontinha que sai, ó, pra você colocar o silenciador, que também já vem nela. Aqui, ó, a alça massa de mira dela, ajustável e regulável. Aqui, ó. E regular para os dois lados também. Galera, o custo-benefício dela, ela é uma arma boa? Não. Ela não é uma arma boa, ela é arma toy pra você comprar, experimentar e ver se gosta do esporte. Você pode usar ela em CQB, a longa distância ela não é boa. Você pode usar ela em CQB, ela tem a coroa retrátil. Você deixa aqui, ó, já pode ir no CQB já com ela. Então, a arma é basicamente pra isso, pra CQB. Bem simples. Então é isso galera, espero que você tenha gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa o gostei. Se você não gostou, deixe nos comentários por que você não gostou, que eu tento melhorar o conteúdo daqui do canal. Então é isso galera, valeu, falou!